Já pensou um jogão agora, meu, de madrugada? Tem que ser. Ah, os horários são legalzinhos, pô. Das 6. Não, das. O primeiro jogo começa, sei lá, às 9 da noite. Aí depois às 11. Depois às 2. Depois às 4, Aí meu, é sem 5. sono. É 3 em 3 horas, né? Teria que ser às 9, meia-noite e às 3 da manhã. Então, sono. Desde a manhã Boa, do Rick. tá no nosso estádio, meu, Fazenda das Mulas. Cara, tô animado. Eu tenho 4. Colorado. Eu não sou o Tomei o lagado, né? Tomando cura. A vontade de te ver já é maior que o mundo. Olha isso, meu. Real good contest between these two as they jostle for possession. Nossa, meu bot, né? Meu bot preciso na bola, viu, mano? Meu Deus, o ping devia ser que nem no PC essa merda de PlayStation, mas devia mostrar o ping em todos os jogos, velho. Mostrar o ping, meu, quanto que tá de internet. Que tá desumano, velho. Se eu aperto o analógico pro boneco andar, ele fica. Ele demora um tempinho pra andar, eu largo o analógico e ele continua andando, velho. Olha, o bot se lixa, hein, velho. Capricho, bot, capricho. E aí, mas não era assim, não, velho. Eu apertei com um triângulo, velho. Onde é que ele tá na frente, velho? Caralho, velho, não tem proteção nesse jogo, velho. Boa. Olha isso, velho. Deus. 15 minutos sem acontecer nada, velho. Quer que bate pro gol? É, bate. É, fazer. Desvio de cabeça ali. Não, isso é distância. Não. Ele é. Não pedi a bola! Que eu não? Os três dando carrinho em mim, velho. Desumano. Meu Deus do céu, velho. Ah, nada dá certo. Que eu não? E falta. Vai tomar no cu, hein? Boa, bala. Embaixo. Ah, vai tomar no cu! Toma! Que lag, meu. Pede. Só coisa volta. Toca. Do lado. Boa. Era pra você ter passado, meu. Ficando louco com essa internet, velho. Vai tomar no cu, meu. Nossa, moleque, olha isso! O cara cheio no carinho, toma! Ai, que bom. Cara, que filha da puta! Ó,
Caralho. Chegou seco. Chuta pro gol essa porra. Caralho, que? Acabou, não vai. Vai, goleirão, bateu de cabeça. Ele não podia dar com a mão, velho. Foi o cara que eu dou. Ah, tá. Foi o nosso time que tentou dar o lançamento. Meu, pegou alguém do meio de campo e já chuta pro gol já essa porra, velho. Opa. Bala, mas tá fazendo gracinha. Boa. Fair play. Ainda bem que eles são muito ruins. Né? Eu sou na viagem direita e esquerda. Opa, bola. Eu não pedi, não. Fudão. Amarelo. Olha isso, meu Deus. São seis os carrinhos. Vamos lá. Chuta pro gol essa porra, cara. Boa. Boa, um chute de ver. Já tá com puta de um delay, esquerda, meu. Véio. Vai pra direita, meu. Cala a boca, meu. Tô visitando o bagulho, velho. Meu Deus, olha o cara correndo. Gol. Nossa, que goleiro filha da puta, velho. Parabéns. Eu não vou poder ser o líder não, né? Pra apertar o triângulo do goleiro pra aumentar com um pouco de dano. Acharam espaço nessa jogada ali. Olha o goleirão. O goleirão é o Matrix, meu. O goleirão é o Matrix, meu. Calma. Se eu estando, teria... O gol tinha pegado. Não, cara, caralho, mas isso, o cara, né? É o rei do carrinho, velho. O cara não deixa passar uma bola, esse filho da puta. Meu Deus, caramba, velho. Bala, mas Neymar. Eu tava ajeitando, não passa, velho. O cara não se importa. Cheiro, né? Caralho. Pede a bola, não, mano. Senhora, passa pra algum bote, passa pra algum bote. Boa. Merda. Ah, meu Deus, velho, mas o cara ganha todas, meu. Não dá pra fazer nada nesse jogo. Tomar no cu, velho. Olha, meu Deus. Relaxa, vai pipocar. Meu Deus, ah, não, mentira isso. Parabéns, goleirão. Puta que pariu, o cara chutou em cima do goleiro. A bola bateu nele e entrou pro gol. Como é que funciona isso? Meu, ela pegou de raspão? Meu, não pula, não pula, não pula. Não, eu tenho que ver isso, meu. A bola pegou de raspão no subaco dele, ela. Ah, por que não, olha, né? Isso, meu. Ah. Que isso, meu. E não, o pior é o botezinho, dando um puta passinho, caralho, meu. Caralho, pega. Caralho, mas é aquele tipo de chute que tu sai com o goleiro e tu sabe que o goleiro vai pegar porque o maluco chutou em cima dele. Que isso, boa. Boa! Pô, queria eu fazer gol assim, filho. Se o maluco sai com o goleiro, tem que fazer malabarismo pra fazer o gol. Tudo ou nada. Mano. Minha gente, quase dá um chute no gol dos caras, velho. Rouba a bola, meu. Volta, Guilherme. Cara, que isso. Caralho, mas não, vocês não estão acertando um passe, mano. Que isso? Ah, vocês correram pra mesma direção de passe, velho. Eu tava indo pro meu canto.
Não, os dois voltando pra dentro, ele tomava um dia, mas tá voltando pra dentro. Vai, gol. Boa. Boa. Ai. Boa. Ainda bem que eu mudei a formação, só pra avisar, eu mudei de formação, tá? Tá qual? Tá com aquela, com três zagueiros mais apelona lá, que tem um atacante, dois meio avançado, meia direita e meia esquerda e dois meio campo. Você tá de meia, avançada à direita e o Guilherme tá de meia avançada à esquerda. Boa, isso mesmo, isso. Aí me quebrou ainda, tá? Max Goi, velho. Nossa, ele... Poeirão, hein? Isso é mal. Só que os caras deram dois chute bosta, foram um gol. Pô, a gente deu só um chute a gol. O cara foi expulso ou levou amarelo aqui, gente? Sim. Que chute, hein? Que bosta, velho. Acho que não aconteceu nada com ele. Abaixa. Boa, abaixa. Falta. Passa aqui. Nossa. Ele tava lesionado. Foi lesionado, não, mano. Otário. Que, mas que isso, meu? Ah, velho. Que isso, meu? Pegando a essa bola, esse jogo tá muito roubado, velho. Esse jogo tá uma bosta, mano. Caralho, mas os caras dão uns puta passe rápido, velho. Como eles fazem isso, meu? Os caras parecem que não tem delay, meu. Tá tão horroroso, velho. Acho que eu pego. Não tinha, esse cara ia me cortar, certeza. Boa, bala. Opa, deu um chute nessa, quer ver? Senhora de uma chute. Calma, a gente deu um nó tático neles, meu. Mudei a formação, eles estão todos confusinhos. Chamado nó tático, meu. Igual o cara do México fez com o técnico da Alemanha. Eles vão cruzar e vão fazer gol. Boa, samba, meu. Demora muito, cara! Mas aí quer me fuder, boa. Expulso. Aê! Boa! Filho da puta! Da hora, carrinho pelas costas, cara. Vai tomar no cu, dá uma cegada aí, pegando no cu de caralho. Para de pedir a bola, Guione! Eu não pedi a bola, doente! Então por que sempre vai pra ti, velho? Tu viu eu pedindo a bola? Bota a câmera em mim aí, cara! Fica assim, vou ter que voltar no passado pra fazer isso. Calma. Não, Guione, puta que pariu, velho. Parabéns, putado. Desgraçado, velho. Parabéns, putado. É um animal, velho. Velho, tudo. Não sei quem atrapalhou quem, velho. Meu, aí com certeza o putado tem que me atrapalhar. Foi sim. Caralho, mas que isso, meu? Ele passou a bola. Nossa, que burro, meu. Esses caras que a gente tá jogando devem ter uns 10 anos de idade, meu. Tem o número. Meu Deus do céu. Caralho. Vai aqui. Boa. Para de. Vai, Isso é jogada, meu.
Uma virada. Olha, com a perna ruim ainda. Mano, acho que foi atrás, mano. É jogada com o botezinho. Olha o gol de kickoff. Vai nada. Esse goleiro é uma merda, hein, velho? Puta que pariu. Meu, parece que o triângulo não adianta com esse goleiro, velho. Tinha que ser o samba, meu. O samba de cabelão, cabelão de algodão doce é o mais desumano que tem, né? Mais fraco de todos. Vai. Vai! Vai! Rebotezinho, meu! Que um toleto. Que isso? O meu boneco teve um infarto. Minha força exata pro goleiro da rebota. Cara, eu não sei nem como que o goleiro espalmou meu chute, foi muito fraco, velho. Boa, aí. É que saiu do ângulo dele pra ele pegar a bola. Esse é meu time. Ele falou, mano, vou dar uma chance, chute com uma bola. Cara, cara, tô muito pistola, velho. Que? Por que, velho? Eu não pedi a bola, eu juro que eu não pedi. Parabéns! Eu caralho, juro que eu não pedi a bola, velho. Eu fiquei parado. Relaxa, eu vou marcar o meu. Faz o seu, meu, faz o seu. A bola vai bater, eu vou dar em pedido. Vai, puxa o bagulho. Bater, meu, meu. Ah, é merda, velho. Só uma vez, só dois gols mesmo. Você vai fazer falta aqui de resto. Ei, o goleiro deles também é o samba, meu. É, por isso tá 4x2. De pouquinho as defesas do goleiro. Eu disse que tá 4x2. Oh. Mas aí. Nossa! Não, bicão, velho. Os caras me pegaram na manhã, hein, meu, olha. Tava ali. Mano, virava uma de bicicleta, filho. Mas eu apertei pra ele dar. Olha o pé do bot ali embaixo, olha a linha, velho. Meu Deus. Esse jogo é roubado. Os caras fazem a linha errada ali de impedimento, velho. Calma, meu. É o VAR, meu. Calma. Eles sabem o que faz. Ou ali. Cara, tá bom? Tem força, né? Boa. Acabou. Boa. Viradinho, né? Foi 4 gols no segundo tempo? Foi. Caramba, então vale a pena mudar o esquema tático, meu, quando o jogo tá uma merda mesmo.